Fala pessoal, Jack aqui com mais um vídeo de rodeio para vocês. E no vídeo passado teve essa vaquinha vermelha, onde o campeão foi este caboclo. Hoje ele vai estar montando na vaquinha verde, ele será o primeiro. A torcida tá tudo aqui, ó, arquibancada lotada como sempre, até o fazendeiro tá ali. O fazendeiro gastou R$1 milhão para trazer todos esses bois para cá para fazer o rodeio, pessoal. Então não perca nenhum minuto, vamos assistir o vídeo todo para pagar, que o fazendeiro tá falindo. Vamos estar abrindo aqui. E a decepção da rodada passada foi o xerife George, cara. Vamos estar deixando aqui, né? Xerife George passou, meu Deus, mero 6 segundos em cima da vaca. Vaca muito braba. Agora tá vindo a verdinha pra cá. Essas vacas coloridas são muito legal, pessoal. Todo mundo gosta delas. Então deixa o teu like e se inscreve no canal pra apoiar os vídeos. Mas sem delongas, vamos estar começando com esse rapaz aqui, ó. Ele que passou, acho que mais de 18, 20 e poucos segundos em cima da vaca vermelha. É a vez dele. Montou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ele passou agora 16 segundos, pessoal. 16 segundos. Não é uma marca ruim, não. Vamos ver quem é que alguém vai quebrar essa marca dele. Olha, ele tá caído aqui. A vaquinha tá querendo ir embora. Volta, vaquinha. Volta. Fica aí. Cara, ele ficou 13 segundos, pessoal. Olha isso. Deixa ele encostado ali. Agora vai ser a vez do seu companheiro. Esse aqui é o bom de laço. Esse aqui é muito bom de laço, esse rapaz. Vamos tá montando ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 segundos. O cara é bom, viu? 22 segundos. Será que dessa vez, pessoal, o xerife George vai decepcionar novamente? Porque quem vai montar agora é ele. Olha que vaca braba é essa. Não saia do vídeo, fique no vídeo até o final, pessoal. Essa vaca é muito brava. Agora vai ser a vez do xerife George, para que depois seja o seu colega. Ele também é bom de montaria, pessoal. Espero que o xerife não decepcione nós dessa vez, né? Depois vai vir o melhor de todos. Montou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O xerife caiu em 7 segundos, cara. O que é que tá acontecendo com o nosso peão? É um dos melhores da nossa fazenda. O que é que tá acontecendo? Ah, eu vou ter que trazer meia-noite e o 7 ureia pra tá aqui pulando também, que o xerife não tá dando conta, pessoal. O que é que tá acontecendo com o xerife George? Não sei. Olha isso, caiu muito rápido. Não gostei, cara, não gostei. Os outros lá estão bem melhor. Não, vou ter que trazer meia-noite e 7 ureia para estar montando aqui. Que vergonha. Montou. Segurou. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E faz 16 e não ganhou. Meu amigo, os dois primos ali estão muito bem, pessoal. Nossa, não dá nem para comparar. Tá louco? Se inscreve no canal e deixa o like para apoiar o nosso rodeio.